carruagem de fogo que a Elias levou. Sua capa caiu, Eliseu o apanhou nas águas do Rio Jordão. Com a capa tocou, as águas se abriram, Eliseu do outro lado passou. Homem de fogo, Eliseu, o seu sucessor. O azeite daquela viúva, Eliseu multiplicou. Eliseu e Elias andando, um carro de fogos tomou. Eliseu, muito assustado, a capa de Elias pegou. Passe a capa de Elias pra cá, quero a capa nas águas tocar. Receber, este é o momento para aqueles que crêem. Receba poder, tem batismo de fogo, tem batismo de João, águas abundantes do Rio Jordão. Tem anjos subindo, tem anjos chegando, o Espírito Santo aqui batizando. Receba poder, o sangue inocente do Mestre Jesus purifica um rebelde e traz para a luz. O fogo espalhado em cima do altar, abra o teu coração pra Jesus batizar. Receba poder, aqui tem fogo, aqui tem poder, muda a tua vida, transforma o teu ser, tem promessa divina, é só receber. Este é o momento para aqueles que creem. Receba poder, tem batismo de fogo, tem batismo de João, águas abundantes do Rio Jordão. Tem anjos subindo, tem anjos chegando, o Espírito Santo aqui batizando. Receba poder, o sangue inocente do Mestre Jesus purifica o rebelde e traz para a luz. O fogo espalhado em cima do altar, abra o teu coração pra Jesus batizar.